Vem cá jogar, eu sou a Ká. Tudo começou por esse comentário aqui do Francisco. Eu não conheci esse anime, mas como sei que o Japão faz animes incríveis sobre vários assuntos, eu já sabia que ia gostar do anime Hokage Saikoro Club. Calma, eu não vou dar nenhum spoiler aqui, mas recomendo que você assista esse anime. Ele traz muitas informações bacanas sobre o mundo dos jogos analógicos, ou seja, dos jogos de tabuleiros e de cartas. Neste vídeo, vou apresentar um dos jogos que o anime traz, porém adaptando e usando as cartas do Uno. Então me acompanhe e conheça o jogo Kakerlaken Poker. Kakerlaken é barata em alemão. Na tradução para o espanhol ou para o português, esse jogo ficou conhecido como Poker dos Bichos. O jogo Kakerlaken Poker foi criado em 2004 por Jacques Zenit, que também criou o famoso jogo Fantasma Blitz. Provavelmente a palavra poker no jogo foi usada apenas para indicar que se trata de um jogo de blefe. Kakerlaken Poker pode ser jogado de 2 a 6 pessoas, com duração média de 20 minutos e idade acima de 8 anos. O jogo original tem 64 cartas que trazem imagens de bichos asquerosos, como barata, rato, sapo, escorpião, entre outros. São 8 bichos diferentes, sendo 8 cartas de cada um deles. Como falei, minha adaptação será feita usando as cartas do Uno. Então, devemos separar todas as cartas do Uno com os números de 1 a 8. Temos exatamente 8 de cada, sendo 2 de cada cor. O restante do baralho do Uno não será usado. Vamos simular aqui um jogo com 4 jogadores. No final do vídeo, eu falo as diferenças para um jogo de 2 jogadores. Para começar, embaralhamos as 64 cartas e distribuímos uma a uma entre os jogadores. Dependendo da quantidade de jogadores, pode acontecer de alguém ficar com uma carta a mais, mas isso não tem problema. Só o jogador que vê suas próprias cartas. Decide-se quem começa e, na sua vez, o jogador escolhe uma das cartas de sua mão e a coloca virada para baixo em frente a qualquer outro jogador, declarando qual é esta carta. O jogador rosa vai começar. O bacana é deixar as cartas organizadas para você saber exatamente a quantidade de cartas que tem de cada valor. O jogador rosa escolhe uma das cartas de sua mão e coloca na frente do jogador verde e declara: este aqui é um 7. No jogo original, ele falaria o nome do bicho. E como estamos falando de um jogo de blefe, nesse momento o jogador pode estar falando a verdade e ser realmente um 7, ou pode estar blefando e ser uma carta de qualquer outro valor. O jogador que recebeu a carta, no nosso caso o verde, tem 2 opções: aceitar a carta e dizer se a declaração é verdadeira ou falsa, ou passar a carta adiante. Vamos ver em detalhes as 2 opções que acontecerão durante a simulação da partida. Por exemplo, aqui ele acha que a carta realmente é um 7 e ele concorda dizendo: sim, é um 7. Em seguida, ele vira a carta para que todos vejam. Ele acertou, é realmente um 7. Nesse caso, o jogador que colocou a carta, que foi o rosa, perdeu essa disputa e deve pegar a carta e deixá-la aberta na sua frente. Quem perdeu a disputa, que foi o rosa, é quem deve começar a nova rodada. De novo, ele pega uma carta de sua mão, ninguém vê, e ele coloca na frente de qualquer jogador, pode inclusive ser no mesmo jogador da disputa anterior. Mas nesse caso ele vai colocar aqui para o preto e vai falar: esse aqui é um 6. O jogador preto que recebeu a carta vai aceitar a disputa e dizer: discordo, isso não é um 6. Em seguida, ele vira a carta. Nesse caso, a carta virada era um 6. Esse jogador errou a resposta, perdendo a disputa, e por isso ele deve ficar com a carta na sua frente. Como ele que perdeu, ele que começa. Pega uma carta de sua mão, coloca na frente de algum jogador, ele vai colocar aqui do verde, e vai declarar: este aqui é um 6. Vimos que uma ação é aceitar a disputa e concordar ou discordar do valor informado. A segunda ação possível é passar a carta adiante. O jogador que recebeu a carta anuncia passo. Em seguida, ele pega a carta, olha em segredo seu valor e a coloca na frente de outro jogador, anunciando o valor da carta. Ele pode falar o mesmo valor anterior ou outro qualquer. O jogador verde vai pegar essa carta, repassar para o branco e vai falar
8. O jogador branco para quem a carta foi repassada pode aceitar o duelo concordando ou discordando do 8, ou então passar. Um detalhe aqui, a carta pode ser repassada várias vezes e é claro que nunca deve voltar para o jogador que começou a rodada. Ou seja, o último jogador a quem seja passada a carta é obrigado a aceitá-la, escolhendo dizer se é verdade ou mentira. Ele vai aceitar e vai concordar que é um 8. Sim, é um 8. Ele vira a carta e era um número 2. Como ele errou, ele fica com a carta aberta à sua frente e começa uma nova rodada. Então, ele pega uma carta de sua mão e coloca a virada na frente de um dos jogadores, anunciando o valor. Ele vai colocar aqui para o rosa e vai falar, é um 3. O rosa vai aceitar o desafio e vai falar, concordo, é um 3. Vira a carta, errou, era um 2. Errou, fica com a carta para si. E ele que começa a nova rodada. Pega uma carta de sua mão, coloca na frente de um jogador, vai colocar aqui no verde, que ainda não tem nenhuma carta baixada, e vai falar, é um 8. O verde fala, discordo. Vira a carta, realmente era um 8. Errou, fica com a carta e é ele que começa. Ele pega uma carta, coloca na frente de um jogador e anuncia o valor. É um 8. O jogador branco fala, concordo, é um 8. Vira a carta, era realmente o 8. O que acontece? Quem perdeu a disputa foi o verde. Ele recebeu outra carta de número 8. As cartas de mesmo valor vão sendo colocadas uma em cima da outra. E qual é o objetivo do jogo? Com o passar das rodadas, as cartas vão sendo acumuladas na frente de cada jogador. E as cartas de mesmo valor devem ser sempre agrupadas. Se um jogador acumular 4 cartas de mesmo valor na sua frente, ele perde e todos os outros ganham. Essa é uma característica bem interessante do jogo, pois aqui você joga não para ficar em primeiro lugar, e sim para não ser o último. Então, por exemplo, a vez do rosa, ele vai pegar uma carta, vai colocar na frente do branco e vai falar, é um 4. O branco diz, não, não é um 4, e vira a carta, e era um número 4. Então, dessa forma, ele acumulou 4 cartas de número 4 à sua frente, perdendo o jogo. Os outros jogadores ganham a partida. Mas, taticamente, neste caso, quando alguém colocar uma carta na sua frente e vai ser sua quarta carta e falar o seu valor é um 4, o que você deve fazer é concordar. Sim, é um 4, pois se a carta virada for realmente um 4, quem perde é quem colocou a carta na sua frente. E se a carta virada não for um 4, por exemplo, se fosse um 5 e ele falasse sim, é um 4, virou a carta, ele pegaria uma outra carta e não a quarta carta que lhe faria perder. Uma outra forma que o jogo acaba é quando um jogador fica sem nenhuma carta na mão. É a sua vez de começar a rodada. Como ele não tem carta, ele não pode jogar e perde a partida, e todos os demais ganham. Vamos ver isso acontecendo aqui. O preto não tem nenhuma carta na mão. É a vez do verde, que perdeu a última disputa. Ele pega uma carta de sua mão, coloca na frente do preto e fala, isso aqui é um 5. O preto olha na mesa, que tem 2 5s, mas 2 são 4. Faltam 4 5s ainda para aparecer. Então ele acha que o verde está falando a verdade. Ele fala, sim, isso é um 5. Vira a carta, mas não era, era um número 4. Ele perde, coloca aqui no seu monte. Mesmo não tendo nenhum monte com 4 cartas, ele perde, pois é sua vez e ele não tem nenhuma outra carta para colocar na frente de algum jogador e abrir uma disputa. Adicionamos aqui em casa mais uma forma de acabar o jogo. Quando um jogador acumula na sua frente pelo menos uma carta de cada valor, ele também perde. Se estivermos jogando em apenas 2 jogadores, devemos embaralhar as 64 cartas e em seguida tirar aleatoriamente 10 cartas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sem que os jogadores vejam. Distribuir as 54 cartas que sobraram entre os jogadores. O jogo acontece da mesma forma e aqui vai perder o jogador que tiver acumulado 5 e não 4 cartas de mesmo valor à sua frente. Ou então não tiver mais cartas na mão para começar uma rodada. Conta pra mim, gostou do jogo? Ficou animado para assistir o anime? Eu tenho aqui em casa alguns dos jogos que o anime traz. Alguns eu comprei e outros fiz de forma artesanal. Quer que eu traga mais algum? Qual? Me conta aí nos comentários.
Nos vemos na próxima e não se esqueça do mais importante. Divirta-se e obrigada por assistir.